Porque muitas das vezes o empresário, o comerciante, o dono do supermercado, ele não investe em uma pessoa para o marketing do supermercado porque ele não tem clareza de como isso pode retornar em dinheiro. E porque ele também não sabe quais são os entregáveis dessa pessoa. E aí ele não investe, aí ele fica com o Instagram abandonado, ele não faz tráfego pago, ele não gera carteira de cliente, ele não vê sentido em ter um departamento, uma pessoa responsável pelo marketing da loja. Isso é muito normal, acontece muito. Podemos falar que de 100% dos donos do supermercado que me seguem, que me acompanham, que são nossos alunos, são nossos clientes, acho que 10% já gerou a consciência sobre marketing é um investimento que traz dinheiro novo e é um propulsor para vendas. Eles não têm essa clareza. Tem gente que não sabe nem o que é um tráfego pago. Tem gente que tem loja, já peguei loja que não tem nem Instagram nem nada. E o meu papel é propagar isso. Por quê? Porque isso que fez sentido para mim no Vida Nova. O supermercado Vida Nova só teve os resultados que ele tem porque é um supermercado com uma veia muito forte em marketing. Só vendo muito produtos naturais porque eu sou muito bom em marketing. Eu só vendo mais de 100 mil de pizzaria por mês porque nós temos uma veia forte para marketing. E eu só crio novas categorias porque eu sei me comunicar com a massa. Ponto. Se não fosse isso, vocês não iriam ver o que o Vida Nova é e nem o que ele cresceu, nem o que ele prosperou lá de trás, de 400 mil para praticamente 2 milhões. Não iria existir se não fosse um investimento forte e pesado em marketing.